quando a mulher passa dias sem falar com o marido. Eu tenho certeza que ele logo vai sentir minha falta. Eu tenho certeza. Ele não aguenta não ficar sem falar comigo não. Vou passar mais uma semana sem falar com ele. Eu tenho certeza que ele vai sentir minha falta. Dessa vez eu tenho que sustentar, dessa vez eu tenho que pegar firme e sustentar mais uma semana sem falar com ele. Eu não quero ver ele não sentir minha falta. Quero ver. Eu tenho certeza que ele tá ali no celular, já sentindo minha falta, ali olhando as nossas fotos junto. Tenho certeza que ele não vai aguentar passar mais uma semana. Ele que vai falar comigo primeiro, porque eu não tô errada, eu tô certa. Eu tô certa e ele que vai vir falar comigo primeiro. Vai me pedir perdão, vai ficar de joelho, vai se ajoelhar nos meus pés. Porque eu não tô errada, eu tô certa. Eu tenho certeza que ele vai vir logo falar comigo. Vou pegar firme mais uma semana sem falar com ele. Eu quero ver ele me sentir minha falta. Eu tenho certeza que ele já tá ali, sentindo minha falta, olhando nossas fotos juntos. Eu tenho certeza disso. Eu tenho certeza disso, que ele não aguenta ficar sem falar comigo. Oh, que paz, que sossego. Ou se eu soubesse que era bom assim, ficar sem falar com ela era bom demais. Ai, que sossego, meu Deus, é bom demais ter sossego. Ou se passasse um ano sem falar, ou se passasse 2 anos. Oh, que sossego, agora eu vou ter paz. Tava aqui pensando, oh, que sossego, é bom demais, viu? Essa mulher faz raiva demais, com muito juízo, viu? Homem, juízo demais. Oh, que paz, aleluia.